Matos Costa, completando 51 anos de emancipação. Perfeito, eu aproveito essa oportunidade para divulgar a programação das festividades dos 51 anos do nosso município. O aniversário é no dia 23 de abril, mas a gente inicia já no dia 21, que é no domingo, a partir das 14 horas, no Centro da Convivência da Terceira Idade, da Tarde Evangélica, onde se farão presentes todas as igrejas evangélicas do nosso município. No dia 22, que é na segunda-feira, a partir das 19 horas, no Ginásio de Esportes Municipal, estará tendo uma confraternização esportiva entre um jogo de futsal das autoridades de Matos Costa, envolvendo prefeito, vice-secretários e vereadores, contra a equipe de Timbó Grande. E no dia do aniversário, no dia 23, as comemorações começam com uma Santa Missa a partir das 9 horas na nossa catedral. A partir das 11 horas, teremos três inaugurações: a inauguração do CRAS do nosso município, a inauguração do Centro das Secretarias Municipais, que é o Casarão, e também a inauguração da padaria para cursos de aperfeiçoamento no Centro Polivalente. A partir das 14 horas, teremos no Salão Paroquial do nosso município, Xixo, também uma tarde dançante e apresentações artísticas com os jovens do nosso município e grupos da terceira idade, e também para encerrar esse dia festivo com o corte do bolo em comemoração aos 51 anos de emancipação política e administrativa. Aproveito a todos, venham nos dar a honra de sua presença no nosso município de Matos Costa, que é o berço do contestado.